التمثيل. There is something outside. I can hear it. I know it's there. All of the angels around try to show me where the key is. Where the key is. I can touch it now. I'm drowning in sound. Connecting me. Connecting all of the angels around. Try to show me where the key is. Where the all of the angels around try to show me where the key is. Where the key is. Mine heart is not magic for my thank you.
Próximo tema é um tema em português, chama-se Assim Não Dá. Muito obrigada. Thank you.
No matter how I it is, will you still have an empty? No matter why, no matter how high you will fly, 'cause I know, oh,
Muito obrigada. Trofas, estão a gostar? Alright. Estamos quase a acabar aqui. Vamos dar início depois a Kalema. Then I'm
If my heart opens wide and I let you inside, will I live? Will I die? Will I live? Will I die? Quero agradecer ao festival por nos ter convidado. Ali na mala vermelha, Marco Jung. Uma salva de palmas. No baixo, José Carlos Nogueira. Na guitarra, Rui Silva. Ali no som, lá atrás, Miguel. Miguel Oliveira. Muito obrigada ao Sérgio. Sérgio Oliveira. O meu nome é Talita. Muito obrigada por todos estarem aqui. Espero que tenham gostado. O som aqui do Pedro, claro, cá dentro. Isso não para, não para, não vês. E cada volta um se solta de vez. Isso não para, não para, não vês. E cada volta um se solta de vez.
Rafa. Até à próxima. Kalema já a seguir.